Era para estar as duas no mesmo porte, mas um acidente de percurso impediu que isso acontecesse. Não sei se um dos meus gatos ou cachorros quebrou o tronquinho dela, e agora que ela está se recuperando. Senão, era para estar as duas mais ou menos neste porte, iguais. As corujinhas estarem juntas e felizes com o mesmo corte de cabelo. Mas não foi possível. Logo, logo ela se recuperará e estará linda e maravilhosa.